Bom dia, bom dia! Taylor da Mecânica Power. Estamos aí com o Celtinha 2010. O cliente chega com barulho na suspensão. Aí demos o orçamento, já está autorizado. Botar um parzinho novo de amortecedor, terminais. Vamos trocar rolamento de roda. Ambos os carros. Ambos os lados, né? Desculpe. Aí nossa maréia. Tá aí. Um videozinho na sequência dele aí. Um Twingo, o KB20 está lá. E aqui o amortecedor. Vamos ver se vocês escutam um barulho. Esse barulho ele me reclamava quando virava a direção, dobrava para a esquerda ou para a direita. Ambos os coxins estão estourados. A gente vai entrar com um parceiro novo de coxim, coifo batente, amortecedor. Vamos encapar essa mola, lavar tudo aí e vamos deixar 0-0. Essa é a dica do dia. Valeu, gurizada, abração.